Aniversário da minha filha Veronice. Eu pretendia comprar um par de sapatos para ela, mas o custo dos gêneros alimentícios nos impede a realização dos nossos desejos. Atualmente, somos escravos do custo de vida. Já habituei meu andar sujo. Já faz 8 anos que tá com papel. O desgosto que tenho é residir em favela. É por isso que eu denomino que a favela é o quarto de despejo de uma cidade. Nós, os pobres, somos os trastes velhos. Às 8:30 da noite, eu já estava na favela, respirando o odor dos excrementos que mescla com o barro podre. E quando estou na favela, tenho a impressão que sou um objeto fora de uso, digno de estar num quarto de despejo. Os meninos estão nervosos por não ter o que comer. O maior espetáculo do pobre da atualidade é comer. Percebi que é horrível pessoal dentro do estômago. Eu, quando estou com fome, quero matar o Jânio, quero enforcar o Ademar e queimar o Juscelino. A dificuldade corta o afeto do povo pelos políticos. O que eu aviso aos pretendentes à política é que o povo não tolera a fome. É preciso conhecer a fome para saber descrevê-la. Quando pus a comida, o João sorriu. Comeram e não aludiram à cor preta do feijão. Porque negra é a nossa vida. Negro é o que nos rodeia. O negro só é livre quando morre. Parece que só vim ao mundo predestinada a catar. Só não cato a felicidade. A vida é igual um livro. Só depois de ter lido é que sabemos o que encerra. A minha vida até aqui tem sido preta. Preta é a minha pele. Preto é o lugar onde eu moro.